Olá pessoal, que eu gosto de armas. Hoje eu vou fazer o review da CBC 7022, que aqui nos Estados Unidos é vendida como Mossberg 702, tá? É a mesma arma, está escrito aqui no cano da arma que é feita pela CBC, feita no Brasil. E então é a mesma arma que é importada para os Estados Unidos, tá? Feita no Brasil, importada para os Estados Unidos, para venda aqui no mercado americano, tá? É uma arma bem popular, tá? Compete com outras que são bem parecidas com essa daqui, de outros fabricantes aqui nos Estados Unidos. E é no calibre 22 long rifle, tá? Um calibre bem popular, de fogo circular. Serve para caça, recreação, até competição. Esse calibre é usado nas Olimpíadas, em várias competições, mas essa arma aqui não é uma arma de competição, é uma arma mais para, já estou entrando em filosofia de uso, é uma arma primariamente de recreação. Tá? Tanto que o modelo que eles chamam aqui é Plinkster, que é aquela arma que é para ficar dando tiro em alvo metálico, tá? É o Plink que eles chamam, por isso que é Plinkster, que é para diversão, para realmente recreação, tá? Filosofia de uso também, treinamento de novos atiradores, excelente arma para isso, para treinar crianças, adolescentes, tá? Pessoas que têm aversão ao recuo. É uma arma bem leve, então é fácil de segurar. E então é bem indicada para recreação, para gente grande também, como eu, adultos, porque a gente que gosta de armas é bem interessante também, tá? Essa arma aqui, o pessoal é uma arma bem básica da linha de entrada, mas eu não achei que é uma arma de má qualidade não, tá? Tô gostando bastante dessa arma aqui. Ela não veio com essa lunetinha aqui, tá, pessoal? Eu coloquei essa luneta aqui, essa luneta eu paguei acho que $7 no Walmart aqui. É uma luneta de 3 a 7 de zoom, com tubo pequenininho, é bem para curtas distâncias, para 22, tá? Mas é bem apropriada para essa arma aqui, tá? Para distâncias curtas, no máximo uns 100 metros, no máximo. Não é para mais do que isso, tá? Se bem que eu vou falar sobre um atirador que conseguiu bem mais do que isso, mas geralmente isso aqui é para brincar, tá? Uma arma de recreação. Ela é uma arma semi-automática, o que é bem divertido, tá? Eu sei que é 80-22, se não me engano, é de ferrolho manual, que também é bem legal, mas essa aqui dá para dar disparos rápidos, tá? É bem interessante. Falar um pouco sobre ela, de novo, a luneta não veio, mas vem um lugar aqui que dá para você colocar os anéis para colocar a luneta, e luneta, pode ser até uma luneta maior, tá? Se bem que para 22 não precisa, pode ser até uma mira fixa de 4 vezes, ou até a própria mira que vem na arma é apropriada para esse tipo de arma. A mira que vem na arma fica bem lá na frente, o que não é muito legal, porque geralmente se ela fosse aqui atrás, você teria mais precisão com essa arma, mas eles tiveram que fazer isso para poder colocar a lunetinha aqui. Tá? Se você quiser colocar a lunetinha ali. Não é uma arma modelo tático, se bem que isso não tem nada a ver, tá? Como eu fiz o review daquele Smith & Wesson 1522 em 22LR, é exatamente a mesma coisa, o tipo de funcionamento, não tem nada de diferente, tá? Só que aquela arma é tática, entre aspas. Aliás, eu tenho visto bastante coisa no Facebook dizendo que o exército brasileiro está proibindo armas táticas, tá? Isso é uma invenção, é um nome de invenção de desarmamentista, não sei, não tem nada de tático em 1522, tá? É um modelo tipo tático, você pode usar com qualquer coisa, entendeu? Estão proibindo acho que as 12 estilo tático, é ridículo, assim, completa falta de informação, falta do que fazer, não tem palavras para dizer, mas esse aqui não é um modelo tático, mas mesmo se fosse, não muda absolutamente nada, tá? Só conforto de atirar, porque você tem um grip para baixo aqui, tá? Mas fora isso, nada de muito diferente, tá? Faz exatamente a mesma coisa que o 1522, que é uma carabina semiautomática no estilo AR-15, mas é o mesmo calibre e mesma capacidade, tá? Essa arma vem
tá com esse carregador aqui, um carregador de 10 de capacidade, mas tem os de 25 de capacidade, que eu vou pegar aqui, tá? Você pode simplesmente retirar esse daqui, tá? E colocar esse aqui, tá? Que ela fica com 25 de capacidade. Tem um modelo que já vem com esses carregadores, mas eu achei bem fácil, tá? Para comprar. Comprei 3 desse aqui para ter de 25. Eu nem levo muito no clube de tiro, para falar a verdade. Eu comprei, depois me arrependi porque eu uso mais o de 10 mesmo, porque o de 10 dá para todas as minhas... Para brincar é perfeito, tá? Mas se você gosta de um de 25, tem um de 25 aqui, tá? Para 70-22, sossegado, você pode deixar ele aqui, funciona direitinho. Ela, de novo, tem as miras aqui que são bem padrão. A da frente tem, não sei se vai dar pra ver, tá? Uma proteçãozinha em volta. Essa aqui é a massa de mira, a alça de mira é regulável, tá? Da direita para esquerda e para cima e para baixo, tá? A coronha é de polímero, tá? O que eu acho que na verdade é uma vantagem. Tem gente que gosta de madeira, nada contra, tá? Fica muito bonito uma de madeira, mas para um iniciante ou para quem quer mais durabilidade, eu acho que a de polímero é melhor porque é mais leve, tá? E aguenta mais o tranco também, tá? O recuo nessa arma é praticamente inexistente, então não tem uma soleira, é uma soleira de plástico mesmo aqui, tá? Não precisa ser uma soleira emborrachada para aguentar impacto, porque não há necessidade, tá? Em cima, de novo, tem um lugarzinho aqui que não é bem básico para você colocar uma luneta, colocar os anéis da luneta, tá? A arma, ela tem uma trava aqui no lugar do gatilho, tá? Aqui ela tá travada, você aperta do lado esquerdo, ela tá travada, e você tá aqui a trava, não sei se vai dar pra ver, você aperta ela e pode disparar, tá? Para você colocar ela para trás com o carregador aqui, ela no último tiro ele fica preso. Para você prender mesmo, se você tirar o carregador, ele volta para frente. Para você prender mesmo, você tem que empurrar esse botãozinho aqui para dentro. Aí quando você tira o carregador, ele fica aberto assim, tá? Deixa eu colocar aqui o carregador de 10 de novo, tá? Que é como ela vem, tá? E para você fazer funcionar, você coloca o enche de munição aqui, coloca aqui, tá? E agora não vai fechar porque o carregador tá ali, dá um golpezinho aqui, deixa eu ver, ele fecha e aí você pode atirar, ele vai dando disparos consecutivos aí. Toda vez que você atira, isso aqui volta para trás, ejeta um cartucho, o estojo, e continua carregando os outros até acabar a munição do carregador. Eu sei que isso é básico, mas tem gente que não conhece, então estou mencionando isso, tá? Então, de novo, trava fica aqui tem um retém do carregador, fica aqui atrás, tá? Nessa parte aqui de trás, não sei se vai dar para vocês verem. Eu acho que eu vou dar um close daqui a pouco para vocês verem o funcionamento. O gatilho dela não é bom dar dispara seco com 22, porque o percussor pega na borda do cartucho e pega na borda da câmera, também pode estragar o percussor. Vou dar um disparo aqui só para comentar sobre o gatilho. É um gatilho bem gostoso, não achei nada de errado nesse gatilho, tá? Gostei, não tenho nada de negativo para falar sobre ele. E a desmontagem dela é um saco, tá? Eu não vou desmontar aqui porque é um pé no saco. Tá, esse é um ponto muito negativo desse tipo de arma aqui. Desmontagem tem que ter muita paciência. Tá, eu não gosto de desmontar ela, por causa do custo eu nem desmonto muito, deixo ela meio suja mesmo, dou uma limpadinha aqui e sem desmontar o ferrolho, eu lubrifico e um abraço, continuo disparando. E aí vamos falar um pouco sobre confiabilidade. Eu achei essa arma extremamente confiável. Eu não sei se é um modelo de exportação, o que é, mas eu achei uma arma muito bem feita. Por quê? Porque, de novo, eu não limpo muito ela não, tá? Eu vou dando disparo a cada, sei lá, 500 disparos, eu limpo ela. Eu já dei praticamente, acho que entre 1.200 e 1.500 disparos, tá? Não fiz a conta, mas
Já dei muitos disparos com essa arma aqui. Comprei ano passado, faz acho que mais de um ano que eu tenho essa arma. Eu vou direto no clube de tiro e fico lá um tempão atirando com essa arma. Dá pra ficar a tarde inteira se quiser, porque ela é extremamente agradável de atirar. Tá? A munição é barata e tem qualquer canto, você consegue achar 22 LR e é barata de novo, não tem recuo, muito gostosa de atirar. Então, confiabilidade, para mim, 100%, nunca tive nenhuma falha nessa arma aqui. É excepcional em termos de confiabilidade, apesar de ser semiautomática e apesar de eu nunca, não nunca, mas eu ter limpado ela aqui 2, 3 vezes em 1.500 disparos, tá? Então, eu gostei bastante. E 22 é uma munição bem suja, tá? Então, eu gostei bastante por causa disso. Eu não cuido muito bem dela, assim, caiu no chão, um abraço, não fico tendo muito carinho, entre aspas, então eu acho que, de novo, confiabilidade é um ponto positivo nela, tá? Não tem muitas marcas nela aqui, depois eu vou dar um close para mostrar que é realmente feito pela CBC, mas o que mais que eu tenho para falar para ela? O custo dela. Isso aqui é um ponto muito bom aqui nos Estados Unidos. Acho que no Brasil essa arma gira em torno de R$1.000, 1.000 e pouco, tá? E aqui nos Estados Unidos eu paguei $99. Ou seja, quebrou, joga fora e compra outra. É mais ou menos assim, porque aqui não tem registro, não tem porra nenhuma dessa idiotice que existe no Brasil, onde o cidadão não é cidadão, o cidadão é um ser inferior para o governo, mas aqui não. Você pode comprar quantas quiser, se quiser comprar 1 milhão dessas armas, você pode, não tem registro, não tem porra nenhuma. Então quebrou por $99, um abraço. Eu compro outra, porque é muito barato, cara. É como se fosse R$99 no Brasil, tá? Sem burocracia nenhuma para comprar. Pagar $5 para fazer o background check, que é uma checagem de antecedentes, passou, pode levar para casa, tá? Então, em geral, eu recomendo essa arma, sim. Eu gostei muito dessa arma, tá? Com a lunetinha ficou show para brincar no clube de tiro, 25 metros, 50 metros. Cara, ela é muito precisa, esqueci de falar nisso. Eu gostei bastante da precisão dela, muito mais precisa do que eu. Eu não sou tão bom atirador assim, sou mediano, tá? Não sou tão ruim porque eu tenho experiência, tiro demais. Mas com a minha experiência poderia ser um pouco melhor. Mas de novo, quando eu vou no clube de tiro eu tô pensando em recreação. Então, não quero ser um atleta do tiro. Vou lá para dar tiro porque eu gosto. Tá, que é uma coisa que no Brasil ninguém consegue entender. Como é que você pode ir no clube de tiro para dar tiro sem finalidade nenhuma? Porque eu gosto, entendeu? Ninguém tem nada a ver com isso. Essas legislações de você tem que ser atirador e fazer uma competição a cada 2 semanas, porque senão você não pode ter arma. Isso é ridículo, isso é a coisa mais imbecil e elitista que existe no mundo, tá? É tudo ao contrário no Brasil, não dá para entender. Bom, vou parar de devagar aqui. Então, de novo, recomendo essa arma. Sim, CBC fez um bom trabalho nessa arma, uma arma de linha de entrada, barata, boa, bonita e barata, BBB, tá? Gostei de novo, parabéns à CBC. Recomendo 100%. Agora eu vou fazer vou colocar o vídeo de eu atirando com ela, vou tentar colocar um vídeo também de eu dando um close nas marcas dela. Um grande abraço, até mais, tchau, tchau.